aqui, ó. Por favor, vem. Aqui, ó, foto. Aqui é fácil, aqui é fácil. Vou falar com a Lili, com a Arce, com a Farce. Tira lá perto, show. Obrigado. Quem não vejo mais é aquele sobrinho da Lídia. Qual que é o nome dele? Adriano. O Urano tá morando pra cá, né? Quem? Urano? Urano tá aqui, tá aqui. Tá aqui, aqui. Tinha ido lá pra baixo. É, tá no bar. Tava lá, agora ele tá no centro. A esposa dele morava aqui. Agora? É, subindo aqui. Tá aqui na rua. Nossa, tô batendo, mas eu frequento aqui mais de 20 anos. Não, nem nasci ainda. Tá. Ah, o Márcio era bom daqui, é. essa aqui. É só cachaça. Eu podia tomar meia aqui, lá no. Sertão do Pedagal. Sertão do Pedagal, menos 5 graus de temperatura, só a meia, só a meia. Agora larguei a marvada. Agora sai pra ligar, só de bicicleta.